acompanhe os programas de nosso acervo que são disponibilizados diariamente na internet e transforme seu lar no lar do progredir infinito. Inscreva-se em nosso canal no YouTube, youtube.com/Seichonoye Brasil. Curta nossa página no Facebook, facebook.com/SNI Brasil, e acesse sni.org.br. Programa Seichonoye na TV, a qualquer hora e em qualquer lugar, levando até você o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Olá, feliz dia! Muito obrigada pela sua companhia. Venha renovar seu estado de espírito e reavivar o bom humor em seu dia a dia. Está no ar mais um programa Seichonoye, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. Muito obrigada. Para você, o que é o amor? Hoje o preletor Heitor Miyazaki desfaz mitos e ideias errôneas a respeito dessa palavra tão linda e ao mesmo tempo tão confundida em sua real definição. Quando as pessoas têm um grau elevado de amor, ela se preocupa mais com a outra pessoa, ela não tem o ego já, ela não pensa mais eu. Então ela se preocupa com a outra pessoa, ela sofre com o problema do outro. Seja você também o mantenedor do programa Seichonoye na TV. Acesse o site sni.org.br/SNITV ou pelos telefones 0800-770-2600 ou pelo 0 operadora 11 50 74 4180, e transforme a sua vida e a de muitas pessoas através da sua doação. Muito obrigado! Uns chamam de amor o desejo físico por outra pessoa. Outros acham que amam, mas apenas exigem que o outro se doe sem fazerem a sua parte. Amar é estado de liberdade encontrado quando se compreende a própria natureza do ser humano, que é fazer o outro feliz. O que é o amor? É quem responde ao preletor Heitor Miyazaki em mais uma palestra para guardarmos na memória pelo resto da vida. Muito obrigado. Há muitas pessoas que vivem a sua vida normalmente e pensam: por que que acontecem tantas coisas desagradáveis de repente na minha vida? Acontece porque um dia ela plantou, um dia ela semeou alguma coisa desagradável para alguém, ou pensou, ou desejou, ou agiu de forma errada com alguém. Ou seja, quem planta, colhe. É a lei da causa e efeito, é a lei do karma. Por isso, é importante que nós vivamos com amor para que possamos colher futuramente belas situações, boas situações. E muitas pessoas não percebem, na medida que ela está fazendo, está praticando alguma ação, coisa agradável, ela não percebe quanto que ela está fazendo. Estava vindo do metrô para cá, desci na estação do metrô e de manhã, na hora que eu preparei minha mochila, peguei minha mochila, hoje está leve. Está leve porque não estava com notebook, só estava com livro. Mas, andando 8 quadras, quando cheguei na 7ª quadra, pensei, mas está pesado hoje. Não é que estava pesado. À medida que fui caminhando, parece que o peso foi aumentando. E da mesma forma, muitas pessoas não percebem que ao colher, ao ocorrer a manifestação, ao manifestar, ao desintegrar um karma, o efeito começa a manifestar de um karma que ela plantou antes, as coisas parecem pesadas. Mas, na realidade, são situações que, inconsciente ou conscientemente, as pessoas vão plantando. Por isso, a melhor coisa é viver com amor. À medida que o ser humano ele vai evoluindo, o ego dele vai diminuindo. À medida que ele for manifestando cada vez mais o seu Deus interior, o amor passa a ser maior. Ele passa a ser uma pessoa cheia e manifestar o amor em todos os sentidos, tanto no pensar, como no falar, como no agir. Isso tudo repercute na vida dele. Por isso, aquele que alcançou um alto nível de espiritualidade, o grau de amor é também bastante elevado, ele fica feliz com o sucesso do outro, ele não tem inveja. Inveja é uma coisa muito desagradável, porque inveja
vem de envidia, latim. Envidia é desejo de não ver. E desejo de não ver é um karma do pensamento. E a pessoa vai colher essa situação posteriormente. Porque o karma nós criamos pelo pensar, pelo falar e pelo agir. À medida que a pessoa for pensando, desejando que o outro não consiga prosperidade, desejando que o outro não consiga sucesso, desejando alguma coisa ruim para o outro, ele já está criando um karma do pensamento. Por esse fato, as situações chamadas semente foram plantadas e um dia ele terá que colher. Por esse fato que as coisas, quando vão melhorando para as outras pessoas, é porque ela está colhendo alguma situação. É a mesma coisa que o sentimento também que umas pessoas têm de magoar, de ferir o outro, desejar que o outro seja infeliz. Isso tudo são coisas que não se deve plantar. E o amor, quando vai se tornando elevado, é como uma mãe que diz o seguinte: se eu pudesse, eu sofreria no lugar do meu filho. Tal é o amor elevado que uma pessoa manifesta. E no livro Conquiste a Felicidade com Amor, escrito pela minha mão, mas na verdade recebe tantas ajudas do mundo espiritual, inseri alguns textos de crianças que fizeram uma redação sobre amor. Foi num país onde se fala o idioma espanhol. Não lembro que país que foi, apenas foi receber essas mensagens do Panamá. E transcrevi aqui alguns itens. E falando sobre o amor, quando as pessoas têm um grau elevado de amor, ela se preocupa mais com a outra pessoa, ela não tem o ego já, ela não pensa mais eu. Então ela se preocupa com a outra pessoa, ela sofre com o problema do outro. E Mateus, de 6 anos, escreveu o seguinte: amor é quando alguém o incomoda e você, mesmo aborrecido com ele, não grita porque sabe que fere os seus sentimentos. Por esse fato, nós temos que aprender com as crianças também. Existem muitas crianças, apesar da tenra idade, são pessoas de alta espiritualidade. Ou seja, são espíritos que já se reencarnaram muitas e muitas vezes e já alcançaram um altíssimo nível de espiritualidade, de amor e sabedoria. Quando o amor é grande, quem ama se preocupa mais com o outro do que com ela. Quantos casais, quando estavam namorando, na hora do almoço, servia o bife grande para o outro. Depois, quando casam, ficam com raiva, só empurra sebo, empurra osso, empurra tudo aquilo que ela não gosta. Mas quando se ama, ela procura sempre dar o melhor para o outro. Se for para comprar um presente para ela, para o namorado, para a namorada, ela prefere gastar mais para o namorado do que para ela. Tanto que é o amor. Mas à medida que a pessoa vai guardando raiva, sentimento, já não manifesta aquele amor igual antes, é presente de R$1,99 e olha lá. Sobre isso, quando pensa no próximo, escreveu Rebeca, de 8 anos de idade. Quando minha avó ficou doente de artrite, ela não podia se agachar para pintar as unhas dos pés. Meu avô passou a pintar suas unhas, mesmo tendo artrite também. Então, quando a pessoa tem o ego, fala, e eu, olha aqui como é que estou, você está vendo que eu também estou igual? Mas a pessoa, quando anula o ego, quando tem um grau de amor muito elevado, ele faz, mesmo também estando na mesma situação ou em pior situação. Por esse fato que, quando se manifesta o amor, ela vai colher. Meu tio, quando tinha 77 anos, mais ou menos, ele estava com problemas de dores e foi no massagista. E no massagista estava praticamente esperando a vez dele, e nisso entrou uma jovem de uns 25 anos de idade, delirando de dor, gemendo de dor. Ai, ai, ai. E ele, vendo que a jovem estava sofrendo muito, ele disse: passa à minha frente, eu vou depois. E ela foi atendida. Na hora que chegou a vez do meu tio, a dor dele sumiu. Sumiu porque ele plantou uma ação, um pensamento de desejar uma coisa boa, desejar que a moça ficasse curada. E quem planta, colhe. No fim, ele colheu uma situação de cura e nem precisou ser massageado. Dizem que o amor é cego. Essa palavra expressa também para paixão entre namorados, quando
o amor, a paixão é tão forte que muitas vezes a moça é enganada pelo rapaz, isso acontece muito. Existem muitas moças que, sim, deixam enganar por algumas promessas, palavras doces, e os homens dizem que são os chamados bico doce, tem um bico doce. E flerta, falam tantas coisas, exageram, e muitas delas acreditam. Acreditam em promessas, né? Em tantas coisas. Até eu lembro-me, quando estava na época do ginásio, o professor de latim falava sobre isso. A moça, o rapaz namorando com a moça, por você eu faço tudo. Sou capaz de atravessar o oceano Atlântico a nado. Por você eu faço tudo, floreando, exagerando. De repente ele esquece do que falou e na hora de ir embora, ele diz, se chover amanhã não vem. Então são coisas que manifestam que a falta de sinceridade de algumas pessoas. E sobre ver o lado bom do outro e não se apegar à maldade, não se apegar a interesse, não ver as coisas como uma pessoa que só vê a maldade no outro, escreveu Lorena de 4 anos de idade. Eu sei que a minha irmã mais velha me ama, porque ela me deu suas roupas velhas e teve de sair para comprar outras novas. Essa inocência, na verdade, é um amor puro. É um amor puro. Ela se preocupou de ver a irmã que teve que sair, porque com certeza ela não gostava de sair de casa, para comprar as roupas para ela. Isso à medida que as pessoas forem entendendo como é importante manifestar a pureza, porque quando a pessoa manifesta o contrário, fica um sentimento dentro dela de remorso, de tristeza, de autopunição, porque magoou alguém, porque falou que não deveria, porque agiu de forma indevida, porque teve algum pensamento inadequado, ou não retribuiu uma graça recebida, uma ajuda recebida. Por que eu não fiz isso? Isso acontece muito com algumas pessoas quando chega na idade já, final de sua vida, ou quando o pai falece, pensa, por que eu não fiz isso? Por que eu não fiz aquilo? Eu deveria. O tempo já se passou. Então, antes de pensar deveria, é melhor fazer. Faça o que tiver que ser feito. Mesmo que alguém possa pensar, você é bobo, não importa para os comentários. Às vezes as pessoas me perguntam, ah, eu sei que tem tanta gente que pede tanta ajuda e o senhor ajuda, de repente, essa pessoa te age como ingratidão, o senhor, se era pessoa, essa pessoa novamente pedir ajuda, o senhor vai ajudar? Eu ajudo. E quantas vezes não aconteceu isso? Ajudo porque pelo menos eu estou fazendo minha parte. Não importa se a pessoa está criando karma negativo. E ingratidão é um karma negativo também. Por quê? Diz o mestre Marcelo Taniguchi. No livro A Humanidade Isenta do Pecado, diz, pessoas ingratas atraem situações ingratas. E diz que há muitas pessoas que dizem, eu fiz tudo o que a Sejone falou, eu mantive o pensamento positivo, acreditei, tive convicção, mas as coisas deram erradas. E por que que deu errada? O objetivo não se concretizou. Porque apesar de ela ter convicção, ter se esforçado, ter pensamento positivo, ela não tem gratidão. E quem não tem gratidão atrai pessoas ingratas ou fatos ingratos. Por esse fato, por essa situação, diante dessa compreensão, desse entendimento do que é o karma, é fundamental que nós tenhamos sempre pensamento de gratidão, de retribuir as coisas que nós recebemos, de retribuir sempre o favor que nós recebemos. Uma coisa que às vezes eu pergunto para as pessoas, quando faço o programa ao vivo, pergunto, Dona Maria, se a senhora ganhar um bolo da sua vizinha, como é que a senhora vai devolver a travessa? Com um bilhete estava gostoso? Ou vai devolver com alguma coisa dentro? Ninguém fala com bilhete, todo mundo fala, não, vou colocar alguma coisa. Falei, aí está o amor, aí está o sentimento certo de gratidão. É retribuir as graças recebidas. Né? Por esse fato é que nós devemos sempre manifestar as ações e pensamento de tal forma que você fique contente com você mesmo. Nós fiquemos felizes conosco mesmo quando nós agimos com amor. E por falar nisso, esse livro
Eu doei todos os direitos autorais para a Fundação Grande Harmonia. Está aqui o selo. Não ganhei nenhum centavo. Se vender 1 milhão, vender 500 mil, vender 50 mil, não entra nenhum centavo no meu bolso. Porque não basta falar somente sobre amor se nós não agimos com amor. Essa Fundação Grande Harmonia da Seiichi Onoue é composta por uma escola de 300 alunos no Rio Grande do Norte e uma creche na cidade de Atibaia. E a Seiichi Onoue é mantenedora dessas duas entidades. E para ajudá-la, então, os direitos autorais, toda a renda desse livro é destinada a esses dois órgãos. Quem tem amor elevado não faz nada por interesse. Não faz nada esperando o benefício do outro. Ela sempre procura deixar o outro feliz. E não se preocupa se o outro vai retribuir ou não. Por isso que a Cristinita, de 6 anos, escreveu o seguinte: amor é quando você sai para comer batatas fritas, e oferece as suas batatas para outra pessoa, sem esperar que a outra pessoa irá oferecer as delas para você. Não faz por interesse. Então nós temos que aprender muito. Fazer, aqui, na verdade, isso daqui é a aplicação da frase de Jesus Cristo. Que a mão direita fizer, a esquerda não precisa saber, porque teu pai que te vê em segredo, te dará recompensa. Ou em outras palavras, quem planta, colhe. Basta fazer, basta manifestar o amor. E muitas pessoas fixam a mente somente nas coisas tristes, nas coisas erradas, fixam a mente nos defeitos alheios, esquece de corrigir o seu defeito, seus defeitos. Fixa a mente nos defeitos das pessoas e com isso a situação fica ruim, piora cada vez mais. A mãe que fixa a mente no filho, no defeito do filho, porque ele bebe, porque é viciado, porque não sei o quê, porque isso tudo só vai complicar a situação, primeiro porque ela está reconhecendo aquela situação. E a lei da mente atua, aparece aquilo que você reconhece. O amor transcende o aspecto, transcende aquilo que os olhos carnais enxergam. O amor vê o lado bom da pessoa. Cristina, de 8 anos, escreveu o seguinte: amor é quando a mamãe vê o papai tonto, porque bebeu, né? E com cheiro diferente, e diz que ele é mais bonito do que Robert Redford. Apesar da aparência, apesar de estar trançando as pernas, apesar de estar falando mole, ela vê esse lado bom. Isso que é manifestar o amor. Com certeza não ocorrem brigas, não ocorrem desarmonias. E quando ocorre desarmonia no lar, surgem problemas, doenças. A mulher que vai guardando raiva, ressentimento do marido, passa a ter problemas ou nos seios, ou nos rins, ou no útero, ou no ovário, ou algum órgão ginecológico. Tudo isso são consequências do ressentimento que ela guarda. Por esse fato, nós precisamos deixar o ego de lado e colocar em primeiro lugar o amor. Quem ganha somos nós. E a pessoa que vai guardando ódio, ressentimento, passa a ter problemas. Mesma coisa os homens também que vão guardando ressentimentos das esposas ou da ex, passam a ter uma série de problemas, pulmonares, rins e outras coisas mais. E um menino mostrou como é importante o elogio. Criticar é fácil, ver defeito no outro é fácil. Mas Jesus Cristo deixou bem claro: não julgueis para não serdes julgados. E na medida que você julgar, você será julgado também. Por esse fato que Noélia, de 7 anos, escreveu: amor é quando você diz a um menino que ele está vestindo uma camisa linda e então ele passa a vesti-la todos os dias. É melhor do que criticá-lo. É melhor elogiá-lo, você encoraja, você aumenta a autoestima da pessoa, você faz com que ela não fique complexada. Quando as pessoas são criticadas, elas ficam complexadas. Por que um time de futebol, quando joga no campo do adversário, não joga tão bem quanto joga no campo dele? Porque a torcida do adversário fica criticando. Então ele vai perdendo a autoconfiança. Mas quando ele joga no time, no campo dele, a torcida é a favor. E ele é como se fosse um elogio. E com isso as forças aumentam. A persistência aumenta, a autoconfiança aumenta e tudo melhora. Então, por falar em amor, Seiichi Onoue
leva esse programa ao ar por amor de ajudar as pessoas que ainda não conhecem esse ensinamento. E, de vez em quando, nos chegam informações de pessoas que receberam curas, ajudas, pessoas que pensaram em suicídio, desistiram do suicídio, pessoas que estavam com doenças, como é o caso lá do Niterói, de um senhor que estava com tumor embaixo do braço, assistindo ao programa, esse tumor foi diminuindo, era tamanho de uma maçã. No dia que nós fomos gravar em Niterói, no Rio de Janeiro, o tumor estava do tamanho de um feijãozinho. Foi diminuindo, sem remédio, sem tratamento, apenas mudando a sua postura mental, apenas aplicando, praticando o que a Seitonia ensina de perdoar, de manifestar o amor. Por isso, nesse fato, pensando nas pessoas que precisariam mais, gostaríamos de que esse horário pudesse ser maior, que pudesse abranger um tempo bem maior para salvar mais pessoas, mas necessitamos de recursos. Por isso, não é para o bolso de ninguém, é apenas para expandir. Esse é o objetivo da Seitonia. Então, se você puder colaborar como mantenedor, por favor, Deus agradece, um karma bom que você vai fazer. Ligue para 0800-770-2600. E com certeza a vida começa a melhorar, como nós tivemos relatos de pessoas que, a partir do momento que começaram a contribuir, coisas maravilhosas começaram a acontecer na vida dela. Por quê? Porque ela passou a salvar alguém em algum lugar, começou a plantar coisas boas. Isso é o amor. Muito obrigado. O programa está acabando. Agradecemos novamente a sua companhia. E estivemos, né, nessa companhia alegre e confortante de mais um programa Seitia Noie, o modo feliz de viver em harmonia com a natureza. E a mente, quando se torna harmoniosa, gente, é capaz de agradecer a Deus e de se alegrar até com as pequenas coisas. Faz com que a vida se torne de fato feliz. Vamos alcançar esse estado mental agora em nosso momento de oração. Tchau, tchau. Oração para receber o amor de Deus. O fulgurante amor de Deus flui para o meu interior, e uma atmosfera desse amor de Deus emana incessantemente de todo o meu ser e preenche todo o meu lar. Todos os meus familiares estão envoltos por essa atmosfera de amor e vivem radiantes, vigorosos, cheios de júbilo, paz e ventura. O meu lar é lar de Deus, é lar de filhos de Deus. Está sempre orientado pela sabedoria de Deus e preenchido pelo amor de Deus. Por isso, nenhuma infelicidade, nenhuma doença poderá se aproximar do meu lar. Como meu lar está protegido pelo amor de Deus, vem somente coisas boas, desejáveis, belas e harmoniosas. O amor de Deus manifesta-se como abundante provisão. Deus jamais dá pobreza a quem pede riqueza. Todos os meus familiares contribuem para o bem da humanidade através de seus respectivos trabalhos para os quais têm vocação. A provisão abundante é algo que vem a nós como recompensa da contribuição que damos à humanidade. Deus não nos deu uma mente tão mesquinha que deseje receber provisões sem pagar o devido preço. Pelo contrário, Ele nos extermina tal pensamento mesquinho, e nisto consiste a verdadeira expressão do seu amor. Os meus familiares são todos filhos de Deus, e por isso eles se responsabilizam por seus atos. Não buscam enriquecimento fácil através de uma chance que possa surgir por acaso em sua vida, e recebem a dádiva provinda de Deus, obedecendo à lei da mente que diz: dando é que se recebe. Mesmo que eu receba a felicidade segundo a lei mental da recompensa, dá e receberás, não penso presunçosamente: recebi porque dei. Tanto os benefícios que dou, como a força para dar, são dádivas recebidas de Deus. Sou apenas o canal por onde circulam as dádivas de Deus. Se eu não passar para frente a riqueza, a capacidade e todas as coisas que possuo, estarei entupindo o canal da circulação das dádivas de Deus e, por conseguinte,
não terei uma vida agradável. Causarei transtornos a outras pessoas e não estarei correspondendo à vontade de Deus. O amor não é um simples sentimentalismo, nem um conceito abstrato. Ele é o esforço volitivo em fazer algo de útil ao próximo. Agradeça a Deus que me ama e me protege constantemente.